Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui na Praça da Liberdade, aqui na Cozinha. Estou revendo aqui hoje a Sheila Ferrari, o nome dela é Grife, mas não vamos falar de Grife hoje, porque o evento aqui hoje é o Workshop Cinex na Cozinha. Bem, vamos situar primeiro o nosso telespectador. Cinex. Cinex é um parceiro de vocês já há algum tempo, não é isso? Isso. A Cinex é parceira nossa há mais de 15 anos, né? Desde quando ela veio para o Brasil. Ela fornece vidros, perfis de alto luxo para projetos personalizados e diferenciados. Tá. Isso tem tudo a ver com esse contexto aqui que você é gestora, né? Que tudo é planejado, armário... tudo é feito literalmente sobre a medida e personalizado, é por aí? Isso é um diferencial de vocês. Isso, nosso diferencial é que os armários são todos feitos sob medida, cada projeto é personalizado, a nossa equipe é toda formada de decoradores e arquitetos, e cada projeto é feito para cada cliente. E para os profissionais, para os decoradores e arquitetos, nós estamos totalmente aptos para atendê-los, para entender o projeto e para executá-lo com toda a perfeição que, né, eles merecem. Tá, isso aí vale para todos os departamentos aqui, para todo mobiliário. A Cuqui fornece armários sob medidas para cozinha, quarto, home, cozinha gourmet, né, áreas de home theater, home office, banhos, áreas de serviço, para todos os ambientes da casa. Tá. Porque hoje aqui é uma grande vitrine, né? Isso. Exatamente desses produtos, não é isso? Isso, nós temos uma loja num ponto nobre, né? O mais bonito de Belo Horizonte, que é uma casa tombada pelo patrimônio, totalmente aconchegante para atender os clientes com todo o carinho que eles merecem. E hoje recebendo aqui os profissionais. Cinex, isso, recebendo os profissionais, os de Belo Horizonte, né, de Minas. Muita alegria. Com muita alegria, com muita satisfação. Um bom vinho português. Vinho, né, uma boa champanhe, com o chef Carlos Pita, né, que é o nosso querido, que nos acompanha nos eventos. Tá. Que é um módulo já de vocês, que ano passado também rolou exatamente isso, né, aqui. Isso, que a gente já fez alguns eventos do Bate-Papo com Sabor. Vem cá, quem que é esse moço aqui? Pode me apresentar? Isso. Quem é ele? É o Lúcio Costa. É o Lúcio Costa, ele trabalha aqui? Costa, não? É o nosso diretor querido, né? O proprietário da cozinha. Comando o departamento de faxina. Ô Lúcio, me fala aqui, o que é hoje receber aqui, mostrando o que vocês têm realmente de bom dentro da evolução da Cook, né? Mas você mostrando aqui hoje aos profissionais aquilo que vocês têm de diferencial. Qual que é? Olha, primeiro eu gosto muito de receber, eu não gosto de pagar. Agora, você podia ter estado aqui há 43 anos atrás, você não tinha nascido, né? É a história da Cook. Quando nós começamos a trabalhar bem, com serviço diferenciado, sob medida. A Cook mesmo tem quantos anos? 43. Ela foi fundada em 1973 e ela é mãe da Sugar. Ah, tá. Porque a Sugar foi fundada em 78, cinco anos depois. Então, foi através dela que nós desenvolvemos, crescemos modestamente, somos a única empresa de eletrodoméstico em Minas, né? Uma das maiores do Brasil. E criamos mais recentemente a Eletro Raro, que, como o próprio nome diz, revende eletros raros, diferenciados. E vem complementar esse mix aí. Exatamente. Claro. De montagens personalizadas, é isso? Exatamente. São eletrodomésticos importados de alto padrão, excelente desempenho, que tem um mercado muito bom. De pessoas mais exigentes, né? Tá. Para fechar aqui, o que é receber hoje esses profissionais aqui hoje em torno da boa mesa, da boa cozinha? Faz parte desse marketing, né? Mas não podemos falar, vamos fechar, não, porque nós vamos esperar acabar o coquetel, Paulinho. Então me convida para mais uma, pode ser? Olha, você aqui só para trabalhar ou não? Você está convidado permanentemente, sua figura simpática, elegante. Esse é o Lúcio, que nós vamos jogar uma bolinha daqui a pouquinho. Parabéns para vocês aí, tudo obrigado, de bom. Obrigadão. Obrigado, muito obrigado. Obrigado, Sheila. Valério, parabéns aí pelo atendimento VIP que eu sei que você dá aqui, mas a história passa exatamente da cozinha planejada, da Cook, né, Eletro Raro, em função de atender melhor a clientela da própria Cook. Foi isso a história?
É isso mesmo. É, o nosso diferencial hoje vai ser voltado para atendimento, né? Uhum. Diante de todo esse trabalho que a Cook Cozinhas vem fazendo ao longo dos anos, houve a necessidade de uma empresa de eletrodoméstico, então nós somos especialistas nesse ramo, para atender melhor os nossos clientes. A montagem, tudo personalizado? Tudo, né? Personalizado. São produtos nacionais importados, uhum. Né? São produtos raros, então, portanto, é difícil de encontrar esses produtos em qualquer loja. E a Eletroraro vem capacitando e treinando os seus profissionais para cada vez mais buscar esse público. Quantas lojas hoje em Belo Horizonte? Hoje nós temos 3 lojas mais o site. Tá. Belo Horizonte, aonde? Hoje nós temos loja na Liberdade, no Ponteio lá Shopping e no Shopping Del Rey. Tá. E qual é o site? O site é www.cookeletroraro.com.br. Fala assim, vem comigo. Vem comigo, vem comprar na Cook. Obrigado. Olha, essa parceria já foi renovada diversas vezes. Fizemos parceria inicialmente por 10 anos. E depois quase que nem precisamos de assinar novas parcerias, porque a partir daí ficou direto. Olha, esse lá se vão uns 30, 40 anos, muito bem tratados pela Sugar, e o produto também, a linha toda. Eu não vejo onde elogiar mais, cada qual eu acho melhor, cada produto é melhor. Olha a Cícera aqui, no bom humor aqui, prestando talento e bom humor. Parabéns. Obrigada. Mas você aqui na escolinha da professora Cícera, Retrofit. Traduz para o Paulinho e para o telespectador leigo aqui. Vivendo e aprendendo. Essa obra aqui da Cook é uma obra que eu tenho um carinho enorme e um orgulho muito grande. Na verdade, o retrofit é quando a gente pega uma edificação existente e que a gente tem que fazer uma repaginada para que ela se torne mais atual. Uhum. Então, no caso aqui, nós temos uma casa que era da década de 30 e que foi conservada toda a parte de fachada dela, com algumas interferências mais modernas, como blindex nas janelas, foi feito um anexo na varanda com estruturas de aço portenho. Então, isso é um retrofit, é quando você pega uma edificação e moderniza ela. E aí, o que você diz hoje desse trabalho aqui do Cinex? Essa participação do Cinex, trazendo as últimas aí de Milão. Olha, a Cinex, eu acho que ela é uma grande parceira, não só da Cook, mas de todos os nossos profissionais. Uhum. E o fato dela estar com a Cook é muito bom para nós, porque ela está sempre atualizando o mercado com novidades, como você mesmo falou, de Milão, que o que a gente vê em Milão em abril, daí a 2 meses já está aqui. Há anos, né, que o nosso mercado mineiro, a gente tem uma empresa como a Cook. E, principalmente hoje, com esse lançamento, vem só reforçar, são as macro tendências que têm ocorrido tanto na Europa e o Brasil em sintonia com o mercado europeu. E a Cook está caminhando junto desse mercado todo, trazendo assim, materiais super atuais, como está lançando hoje, inclusive, os produtos de Cinex, é também com a qualidade de atendimento, equipe de arquitetos que nos dão suporte e adequar cada espaço, lugar, e ainda tem a vantagem de ter o produto, né? Agora, com o mercado mobileiro, então, e em sintonia com tudo que está se usando, para nós é uma grande vantagem e é um pessoal muito sério que a gente tem prazer de estar trabalhando junto e fazendo parceria. A Cook é uma empresa que conseguiu juntar o design, a qualidade e o produto com um bom atendimento, que eu acho que isso hoje em dia é o mais importante para os nossos clientes, né? A gente quer o cliente satisfeito com um produto de qualidade e para nós designers que ele seja atual, com um bom acabamento, com as novidades do mercado, com tendências de cores e de designer. Que é um referencial em Belo Horizonte em termos de imobiliário,
Ela dá toda a assistência também ao profissional, né? Bem localizada. A gente tem a entrega garantida, o preço ele é justo em relação ao produto, o custo-benefício ele é muito interessante e o cliente tem a segurança de ter um material Cook na sua residência.